Cuidado, da próxima vez olha por onde anda. Desculpa, não te vi. Eu tava procurando uns cones. Estão ali. Tá vendo? Mateo, você é meu herói. Como posso agradecer? Não esbarrando em mim, nunca mais vai ser muito bom, beleza? Tá bom. Quer saber de uma coisa? Eu espero que na pista você tenha um pouquinho mais de cuidado. Mateo, por favor. Você sabe muito bem que não tem ninguém como eu sobre as rodas. Além disso, acho que mostrei isso muito bem no RodaFest. Apesar de que não ligaria nem um pouco de fazer outra demonstração se quiser. O que acha, Mateo? Patina comigo? Emília, Emília querida, sabe de uma coisa? Eu adoraria. Mas nós dois não podemos patinar juntos. Então, eu vou nessa. Tchau.